Olá, como vai você? A partir de agora, vamos conferir juntos mais uma edição do programa Viver Bem Unimed Campus. O assunto de hoje é para lá de preocupante, é obesidade. A cada 5 brasileiros, um está acima do peso. O Brasil, que até bem pouco tempo combatia a fome e a desnutrição, agora luta para conter a obesidade. Vamos saber porque tem mais pessoas pesando demais na balança. Dicas para evitar o sobrepeso e como vencer as dificuldades para reduzir as medidas. Nosso consultor de saúde preventiva, o Dr. Paulo Irano, está conosco aqui e dessa vez nos ajuda a entender o porquê de um país que lutava contra a fome, hoje registra mais da metade da população acima do peso. Dr. Paulo Irano, estamos ficando obesos? Sem dúvida nenhuma. Todos os estudos e as pesquisas mostram que está havendo um aumento progressivo de obesidade no mundo e também no Brasil. Não poderia ser diferente. Então, realmente, a população nossa está ficando obesa, sim. Ficar acima do peso pode ser fator de risco para hipertensão, diabetes e outros problemas? Sem dúvida também. A obesidade, Júlio, ela, na verdade, é a base do que chamamos de uma síndrome metabólica, né? Porque primeiro temos que entender o que é a obesidade. Todos sabem, obesidade é a pessoa que está acima do peso. Mas por que que ela ficou acima do peso? É porque ela ingere mais calorias do que gasta no seu dia a dia. E isso historicamente está muito claro. A sociedade hoje está mais preguiçosa. Começa lá da criança, que não brinca mais na rua por vários fatores de segurança e tudo mais, que fica o dia inteiro sentado vendo televisão, que não brinca mais de pique-esconde, ao adulto, que hoje se acostumou com o seu automóvel e tem o transporte público e tudo que ele faz está automatizado, a tecnologia veio trazer facilidades, tudo no botão, não levanta mais para mudar a televisão, e isso faz com que as pessoas gastem menos energia. E, em contrapartida, os hábitos alimentares também se modificaram com o tempo. Antigamente, todos comiam em casa, antigamente, todos faziam uma dieta mais natural. Hoje, com o corre-corre do dia a dia, as pessoas acabam comendo na rua, acabam comendo no fast food, que são comidas, alimentos altamente calóricos, de muita caloria. E as crianças, principalmente, pouca nutrição. Principalmente pedem, né, para comer esse tipo de alimentação. Exatamente. Né? As crianças, então, acabam só se alimentando do que nós chamamos de alimentos ultraprocessados. Né? Os alimentos naturais, eles estão quase que sendo esquecidos pelo próprio preparo, pela dificuldade da cozinha, do cozinheiro, de quem vai cozinhar. Antigamente não, era tudo feito em casa. Hoje não, hoje fica mais fácil ir ao supermercado e você tem disponível no supermercado uma série de produtos que são atraentes, são bonitos, todo colorido e as crianças se envolvem com isso. Então quer comer aquelas coisas, quer a batatinha, quer o biscoitinho, o recheado, o refrigerante. Isso tudo é, eu diria, recheado de um valor de calorias excessivo. Então, enquanto nós precisamos de 2.000 calorias para viver durante o dia, com esse tipo de alimentação industrializado, processado, a gente acaba ingerindo muito mais calorias do que nós gastamos a caloria. Nós gastamos caloria ao respirar, ao raciocinar, ao falar, ao se movimentar. A gente gasta, só que a gente gasta um limite. Se eu me exercitar mais, eu vou gastar mais calorias. Então, o que que acontece? Por que que a população está cada dia mais obesa? É porque ela ingere mais caloria do que ela gasta calorias. Daí a importância, quando nós falamos, da mudança dos hábitos de vida, quer sejam os hábitos alimentares, quer sejam os hábitos de atividade física. É preciso que as pessoas entendam a importância de se prevenir
Porque a obesidade, ela está linkada diretamente na sua evolução, na perpetuação da obesidade e na quantificação dessa obesidade, seja ela do grau 1, do grau 2, do grau 3, depende de alguns critérios que se chama do índice de massa corporal, mas quanto mais obesa está, quanto mais tempo estiver obesa, aí vão se agregando as outras doenças que têm por base a obesidade. Então, e eu digo aviso duas seria delas. Sobrepeso. Sobrepeso. O sobrepeso já é um aviso. Já é um aviso. O sobrepeso, se não houver uma correção, uma mudança no rumo, ele com certeza virará obeso, porque é uma questão só de quantos quilos está para a sua altura. E quando isto acontece, ele associa duas grandes e graves doenças: o diabetes e a hipertensão. Então, isso quase que eles andam juntos. Obesidade vai acabar virando diabético, vai acabar virando hipertenso. E essas duas doenças, a obesidade junto da hipertensão e do diabetes, é que acabam levando, Júlio, e aí é que vem o alerta a todos que estão acima do peso, a todos que têm esta tendência, que muitas vezes já é uma tendência genética. Todos esses têm que alertar para que não permitam que perpetuem esta obesidade, que aumentem isso e que virem diabéticos e hipertensos. Por quê? Essas duas doenças são a base das doenças, dos agravos mais frequentes que levam ao óbito. A maioria das pessoas dessas doenças não infecciosas, as chamadas doenças crônicas não transmissíveis, elas evoluem para o derrame cerebral da hipertensão, elas evoluem para o infarto do miocárdio. Então, são as doenças que mais acabam levando ao óbito. Então, isto é prevenção. Estamos falando aqui de prevenção. Quando nós falamos prevenção da obesidade, nós temos que ter este alerta. Todos que têm essa possibilidade ou estão no caminho da obesidade e já estão muitos deles diabéticos, já estão muitos deles com a pressão alta, devem se tratar. Como que vão se tratar? Este é o grande segredo. Mudança dos hábitos. Começa por aí, doutor Paulo. Começa por aí. Esta é a base. Se não fizer isso, não há remédio que vá de jeito. Não adianta medicação, não adianta. Nada vai fazer o efeito correto se a pessoa não mudar o hábito de vida. Não mudar o hábito de vida. Por isso que hoje nós temos que ter o olhar voltado para esta prevenção, para este alerta. É preciso que as pessoas entendam esta evolução e é preciso que as pessoas tomem uma decisão na sua vida, porque depende muito mais de uma decisão pessoal de falar, eu vou mudar o meu ritmo de vida. Eu vou praticar uma atividade física mais regular. Eu vou voltar a movimentar o meu corpo. Com isso, ele gasta caloria e, com certeza, vai diminuir o seu peso. E, ao mesmo tempo, associado à atividade física, ele deverá, obrigatoriamente, mudar os seus hábitos alimentares. Ele tem que mudar o dia a dia da sua alimentação. Ao invés da alimentação ser voltada para aqueles alimentos que eu diria são bombas relógios no sentido de caloria, de sal, né? E de caloria, principalmente os ditos alimentos processados, embutidos, né? Toda a base de salame, salsicha, linguiça, presunto, mortadela, o queijo amarelo, tudo que é muito gostoso, mas tudo isso que faz falar, muito doutor, mal. Isso é tão gostoso, é não tão dá para comer bom, um pedacinho, né? Sim, tem que cortar tudo. Não, dá para comer um pedacinho, não pode ser a rotina, não pode ser o dia a dia, toda hora, tudo que tem que é em demasia, acaba fazendo mal. Então ele tem que mudar os hábitos. Ao invés de dar preferência aos alimentos com muito açúcar, aos alimentos com muito sal, aos alimentos industrializados, ultraprocessados, que a gente chama, e aí vai do refrigerante à mortadela, ao salaminho, né, passando por todos os alimentos que são enlatados, que têm muito sal também, esses alimentos são altamente calóricos. Devemos dar preferência, sem dúvida nenhuma, aos alimentos naturais. Então, são as folhas, aos legumes, às frutas. Esta deve ser a base da nossa alimentação. Em relação aos carboidratos, quando a gente fala, né,
do açúcar, logicamente, mas também do pão, do macarrão, né? Das massas. Isso tudo vira açúcares dentro do Isso corpo. tudo vira açúcar. Isso tudo vira açúcar. E se eu não gastar essa energia que eu estou ingerindo, ela vai acumular. Ela vai acumular onde? No tecido adiposo. E quando ela acumula e fica no estado metabólico da obesidade, ela cria uma série de situações metabólicas no organismo, Júlio, que acaba vulnerabilizando os vasos. Aí é que vem a arteriosclerose, o entupimento dos vasos, a angina, o infarto, a isquemia cerebral, a ruptura de um aneurisma cerebral com derrame cerebral. Então, é toda uma dinâmica previamente anunciada e embasada no aumento do peso. E o aumento do peso, doutor Paulo Verano, também pode provocar algum problema nas articulações? O indivíduo que está muito pesado, ele pode ter isso? Não há dúvida. O nosso esqueleto, que é o nosso arcabouço ósseo, ele tem uma estrutura capacitada, conforme o seu tamanho, a suportar um tipo de peso. É igual um edifício. Se você fizer uma casa, um edifício, em que você tem estruturas para suportar 5 andares, se você colocar o peso de 10 andares, essa estrutura vai desabar. Então, quando nós estamos acima do peso, as nossas articulações ficam mais vulneráveis, vão sofrer maior pressão, acabam dando artrose e, consequentemente, daqui a pouco perde a mobilidade. Aí a pessoa cada vez mais tem dificuldade para andar, menos vai andar, mais difícil vai ficar, mais peso vai ganhar. Essa é a dinâmica. Então é preciso sim que estejamos conscientes desse processo. Existe este grito de alerta: se está acima do peso, corrija isso. Existe tempo para isso. É possível corrigir. Com essas duas medidas, mude os seus hábitos alimentares. Esqueça um pouco tudo aquilo que tem alto poder calórico, muita energia, e gaste a energia que tem. Porque a Gaste, energia já está faça guardada, né? atividade. A energia está guardada. E aí tem que gastar essa energia para dar um equilíbrio no corpo. Principalmente se estiver Mas não é acumulada. fácil, não, né, doutor Paulo? Mudar um hábito de vida não é fácil. Não Que é dica que você pode fácil. dar para quem está acompanhando o nosso programa Viver Bem? É a determinação. Primeiro é a consciência. Se conscientizar de que isto é perigoso, e se eu tenho já na família histórico de diabetes, histórico de hipertensão, histórico de câncer, porque a obesidade também predispõe a um estado metabólico que eclode o tumor, os tumores em geral, né? Então, se nós temos história familiar e sabemos que pode acontecer, e se temos histórias de obesidade na família e vemos que estamos caminhando para isso, é uma decisão que tem que se tomar. Então, é a consciência, o conhecimento de que isso vai lhe trazer problemas no futuro, e, consequentemente, eu devo interromper esse ciclo. Estarei em um ciclo vicioso, Júlio. No momento em que eu ganho peso demais, no momento em que minha pressão começa a ficar alta, no momento em que eu vou ficando diabético, automaticamente eu estou entrando num estado de uma doença plurimetabólica, que a gente chama, né, em que eu vou acabar tendo problemas sérios. Como eu falei, os principais, os problemas cardiovasculares, cerebrovasculares, problemas renais e principalmente problemas da articulação. Paro de andar porque vai doer muito, consequentemente vou fazer menos exercício físico, vou gastar menos, vou engordar mais, vou piorar meu estado. Esse é o alerta. Com relação às crianças, doutor Paulo Irano, a gente chegou a falar rapidamente sobre essa relação das crianças com os fast foods, não é? E a preocupação, não é, dos pais. Eles devem estar atentos, porque não é, e é muito difícil, né, tirar isso completamente das crianças. Num dado momento, elas vão querer, né, de qualquer jeito, né, ir a algum fast food, porque também tem uma aparência muito bonita, oferece bonequinho, tem brinde e tal. Quer dizer, tem que o pai ter um jogo de cintura para fazer com que essa criança, não é, não se perca com relação à sua condição física, né? É, sem dúvida nenhuma. Isso é um tema, né, a questão da obesidade infantil. Como nós falamos aí no início, a obesidade é uma doença multifatorial. Quando eu digo multifatorial, a gente não está falando apenas da alimentação, mas o que está por trás dessa alimentação, o que está por trás da questão da publicidade desses alimentos. Como você mencionou, existe o bonequinho, existem vários atrativos para que a criança se encante com aquilo.
A criança, quando entra no supermercado, a disposição dos brinquedinhos, das coisinhas, das comidinhas ali processadas, que são processadas, industrializadas, consequentemente, contém muitas calorias, contém muito açúcar, contém muito sal, né, e muito carboidrato. Então, esses alimentos, eles são, em princípio, um veneno para essas crianças, se isto for consumido todo dia. O que a gente tem que entender, a criança gosta de comer essas coisas, ela gosta do fast food. Só não pode se tornar o fast food o dia a dia dessa criança. Em casa ela tem que ter uma alimentação mais natural, e isto aí sim, eu te chamo a atenção, é obrigação dos pais. A gente costuma em todos os Aquele pratinho níveis colorido, né, doutor Paulo? lembrar, veja só. Na família, o momento da alimentação é quase um momento sagrado e deveria ser, vamos dizer, resgatado este momento ao mesmo tempo que as crianças se espelham nos pais. Se eu não quero que o meu filho tome refrigerante, coma salgadinho, coma, alimento embutido, eu não devo colocar isso na mesa. Eu não posso querer que ele coma salada e eu vou comer uma macarronada cheia de molho. Né? Essa que é a questão. Então começa por aí, começa com o comportamento dos pais. E mais, a gente avança na questão das regras até de exposição para as crianças dentro dos colégios, por exemplo, as cantinas. Essas cantinas, elas têm uma responsabilidade muito grande de passar a oferecer às crianças, e aí é uma questão política institucional daquela instituição XYZ, determinar que no seu na sua lanchonete ali seja oferecido às crianças alimentos com menor potencial de agressão, menos calóricos, menos bomba-relógio, vamos dizer assim. Então, é toda uma dinâmica, sabe, Júlio, que carece mesmo desses múltiplos fatores serem analisados pela sociedade, pelos educadores, pela classe política em relação às leis para determinar uma condução melhor, para a gente segurar esta evolução, porque está numa evolução progressiva. A obesidade nos últimos 20 anos no nosso país está com uma curva progressiva, ascendente, comprometendo não só as crianças, como também os adultos. E mais, todos os estudos mostram as de quatro crianças obesas enquanto crianças, elas, três dessas quatro serão obesas quando adultos. Olha aí, Olha só. é um Então, grande alerta. é um alerta. É isso que a gente está fazendo hoje aqui, refletindo sobre este assunto, informando a nossa população e pedindo que conheçam um pouco mais, que se atentem para o fato, que mudem o seu comportamento. E assim, com certeza, nós teremos uma vida melhor, com certeza, nós poderemos viver bem. Doutor Pauliano, muito obrigado pela participação mais uma vez. Até a próxima semana. E no próximo bloco, você vai conferir as dicas de atividades físicas que ajudam a reduzir as medidas e a melhorar o condicionamento físico. E ainda vamos aprender receitas práticas de sucos detox. Eles ajudam o organismo a funcionar melhor e, com isso, fica mais fácil perder peso. Guarde seus exames antigos. Eles valem muito. Fazer exames exige tempo e é um pouco desconfortável. E se o seu plano tem coparticipação, uma parte do custo é cobrada de você. Guarde todos e leve para o seu médico na próxima consulta. Ele vai avaliar se você precisa de novos exames. Às vezes, os que já fez são suficientes. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed. Seu Juvenal e Dona Conceição são casados há 40 anos. E há 40 anos, todas as noites, Dona Conceição faz um grande jantar e um bolo de chocolate para sobremesa. Depois de comerem, Dona Conceição toma vinho e seu Juvenal fuma. E os dois se divertem conversando sobre o passado, o presente e o futuro. O casamento de seu Juvenal e Dona Conceição é muito saudável, mas eles têm pressão alta e poderiam ter mais saúde em suas vidas. Quer saber a receita para o bem-estar de quem sofre com a hipertensão? Primeiro, adicione alimentos com pouca gordura saturada.
Depois, evite a adição de sal, molhos e caldos prontos nas refeições. Diminua o consumo de doces, bebidas com açúcar e evite o álcool. Pratique exercícios físicos pelo menos 5 vezes por semana. Não fume. Controle o estresse. Administre seus problemas com tranquilidade. Resumindo, a receita é a disciplina. Afinal, a hipertensão pode causar problemas sérios, como infarto e acidente vascular cerebral, o AVC. Mas bons hábitos contribuem com o bem-estar, para que a Dona Conceição e seu Juvenal mantenham a pressão em 12 por 8. Assim, suas vidas podem ser tão saudáveis quanto o seu casamento. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed. A cada semana, contamos em nosso programa com um profissional da área de saúde tirando dúvidas sobre determinado assunto. Você pode participar da escolha do tema no Facebook, @UnimedCampus. Hoje, a gente confere as dicas do educador físico Fabrício Bastos. Afinal, a atividade física é uma grande aliada para reduzir medidas, controlar o peso e melhorar o condicionamento físico. Olá, sou o treinador Fabrício Bastos e quero agradecer o convite por falar sobre saúde e qualidade de vida. E a obesidade, queria falar um pouco da obesidade, que ela vem afetando não só no Brasil, mas o mundo inteiro. E junto com a obesidade, acarreta outros males e várias outras doenças. E temos que entender que é um fator de risco e grave, sério, que acontece desde criança até o adulto. Então, um dos fatores que auxiliam no emagrecimento, na perda de peso, é a atividade física. Para isso é necessário você fazer um bom trabalho acompanhado de um bom profissional de educação física, inscrito no CREF, e junto com um apoio nutricional, dependendo no caso, até um endócrino, que vão acompanhar toda, mapear você de forma que faça com que você consiga perder peso. Então, a gente faz um trabalho interessante relacionado ao treinamento resistido, que é um treinamento de força, e alguns treinos de alta intensidade, baixa intensidade, depende de acordo com cada indivíduo. O interessante para a criança seria a atividade física acima de 8 anos de idade. Acima de 8 anos de idade já tem como a gente prescrever um trabalho funcional voltado para criança com baixa carga, baixo volume de peso e que também não afete no seu crescimento e no seu desenvolvimento. Então, um trabalho voltado para o gasto energético dela, fazer com que ela tenha melhor qualidade de vida. Tem alguns exercícios que a gente não orienta a fazer e algumas cargas em excesso também que não é bom fazer com crianças. Então, tem que ser muito bem orientado. Um dos fatores que eu sempre dou exemplo é quem faz atividade física, você reduz 40% no risco de infarto, você reduz os riscos de hipertensão, você reduz a diabetes. Então é muito importante entender que a atividade física ela é saúde, não somente estética. A estética ela vem em consequência dos seus bons hábitos, que é a alimentação saudável e atividade física associada. Olha, você que está aí sedentário, devemos entender que tem que fazer no mínimo 3 vezes por semana algum tipo de atividade física. O Órgão Mundial de Saúde diz que o protocolo mundial são 3 vezes para qualidade de vida. Então você que está aí, quer iniciar, pode começar com uma caminhada orientada, pode começar com uma academia próxima à sua casa, você pode... se você gosta de natação, procure uma natação. Eu sempre digo aos meus clientes que você deve primeiro se identificar com alguma modalidade. Então, se você se identifica com qualquer outra atividade, dança, seja ela qual for, você procure, mas tente movimentar no mínimo 3 vezes por semana,
porque você já elimina vários riscos da sua saúde. O trabalho integrado que a gente diz, que a gente utiliza com os nossos alunos, ele vai de acordo com o objetivo e a funcionalidade de cada um. Então, todo mundo é diferente. Temos que entender que temos que respeitar a individualidade biológica. E cada um tem um trabalho, cada um tem uma vida, cada um tem um objetivo. Então, assim como outras coisas, assim como a alimentação é orientada para cada um, a atividade física também, ela deve ser individualizada. Um dos fatores que ocorre muito é as pessoas acharem que só o atleta chega aonde ele quer. Não, o atleta também iniciou do zero, o atleta também tem uma rotina de treinos, o atleta ele é dedicado. Você tem que ajustar a sua rotina, ajustar a sua vida, achar aquela meia hora por dia, achar aquela uma hora, achar aquele tempinho dentro do seu dia para cuidar de você. Entender que isso aí é uma aposentadoria, você pode desenvolver e pode melhorar muito rapidamente. O corpo ele se adapta muito rápido. Então não adianta você falar, tá, tô com preguiça, não consigo iniciar. Não, com orientação bem feita, você chega onde você quiser. O suco detox, além de ajudar na limpeza do organismo devido às várias misturas de alimentos naturais, também traz imensos benefícios à saúde. Vamos acompanhar agora duas receitas bem práticas de sucos detox no quadro Coma Bem e Viva Melhor. Olá pessoal, eu sou Rayara Morisson, nutricionista, e no programa de hoje você vai aprender a fazer dois sucos detox que vão te ajudar a ter cada vez mais uma vida saudável. O conceito detox há bastante tempo já está banalizado. A gente tem visto muitas propostas e muitas pessoas têm utilizado sucos e sopas com o único objetivo de emagrecer. Mas é importante de lembrar que o detox tem muitas outras funções importantes. A ideia de um suco, por exemplo, é que a gente misture as frutas, verduras e legumes para a gente ter um bom aporte de nutrientes, de vitaminas como vitamina A, C, que vão ajudar o nosso organismo a eliminar toxinas que a gente acaba adquirindo tanto através da nossa alimentação, quanto também no dia a dia, com o ar poluído, com o uso de plástico e de alumínio, às vezes no nosso dia a dia. E outra coisa que é muito importante a gente lembrar, que o detox, na verdade, ele é constituído através de uma dieta. Não adianta só você tomar o suco detox objetivando o emagrecimento ou uma vida mais saudável se você continua tendo uma alimentação desregrada. Então é importante que, além de consumir o suco, você busque ter uma alimentação com mais frutas, verduras, legumes, diminuindo bebidas alcoólicas, alimentos industrializados, que tem sempre muito sódio, muito açúcar e muita gordura, que acaba provocando esse desequilíbrio no nosso organismo. É como se eles desarrumassem aquilo que o suco detox acaba arrumando. Agora a gente só vai precisar unir esses ingredientes no liquidificador e bater até que todos os pedaços fiquem bem diluídos. Tá pronto o nosso primeiro suco, que é um suco roxo, rico em vitamina C, vitamina A e ainda tem a propriedade do gengibre, que é um potente anti-inflamatório, que ajuda em dores articulares, ajuda em gripes, na própria celulite. Então, é uma ótima opção de suco para você ter no seu dia a dia. Agora nós vamos para o nosso segundo suco, que é um legítimo suco verde. Vamos também bater todos os ingredientes no liquidificador até que o nosso suco fique bem diluído. Nosso suco está pronto. Esse suco é rico em ferro pela couve. E também é um suco bastante hidratante e rico em fibras,
que vão ajudar a fazer o seu intestino funcionar melhor e prevenir diversas doenças crônicas como diabetes, hipertensão e colesterol alto. Bom, finalizamos as nossas duas receitas. A gente tem um suco roxo e um suco verde. E são ótimas opções para você sempre tomar na parte da manhã, antes do seu próprio café da manhã, que vai ajudar a deixar você com bastante energia e com o corpo funcionando melhor para o resto do dia. E no nosso próximo programa, você vai aprender a fazer um bolo funcional de chocolate. Até lá! Obrigado pela companhia e semana que vem nós temos um novo encontro com o programa Viver Bem Unimed Campus. Até lá!